Olá pessoal, então nesse vídeo eu vim aqui no cinema, comprei o ingresso, ligado? Vou assistir Os Segredos de Dumbledore. Aqui no cinema, daqui a pouco começa o cinema. Eu já vou vir caminhar pra sala aí, faz um tempão já que eu não assisto um filme no cinema. E também eu li todos os livros do Harry Potter, né? Nossa, aqueles livrão que eram uma bíblia, e agora assisti todos os filmes também, né, lógico, e agora vou assistir, eu acho que eu tô no nono filme, se eu não me engano. Vamos assistir então Os Segredos de Dumbledore. Antes aqui eu só vou passar no mercado, pegar uma barrinha de cereal, antes de partir pro filme. Tem ovinhos, ó. Bem carinho esses ovinhos. Ui, tem umas barrinhas boas aqui. Deixa eu ver aqui, cuidado. Vamos ver se tem um todinho aqui. Vamos achar o todinho. Só isso. Quase que eu saí sem pagar o negócio. Isso. Então cheguei agora na sala de cinema, quase vazio, sabe? E vou ter um cinema particular hoje. Chegou o Clube de Vantagens Cinépolis, o programa com benefícios exclusivos para melhorar ainda mais a sua experiência no cinema. Afinal, você usa e sua... Tua vergonha e tua forma de pensar, o teu abraço que me enlaça devagar, enfeita todos os meus dias e horas. É tão particular o meu encontro quando é com você, o meu sorriso quando tenho o teu pra acompanhar as minhas histórias.